Esse vídeo é para você que é fã da Amazfit ou que pratica esportes e procura um bom relógio inteligente. E dessa vez tenho três modelos da Amazfit para te indicar com até 60% de desconto. E você vai ter ainda mais um desconto com um cupomzinho que eu vou te passar no final desse vídeo. Quer saber quais são esses relógios e qual é o cupom? Assista esse vídeo até o final. E dessa vez tem esse vídeo aqui com três relógios aí que eu vou te mostrar na tela do meu computador, que são da marca Amazfit. E eles estão com um descontão muito bom, e por isso que eu tô trazendo esse vídeo aqui. Mas primeiro, antes de eu ir pra tela do meu computador pra te mostrar aí esses relógios, se inscreve aqui no canal, que tem vídeo todo dia, às 22 horas. E são vídeos como esse aqui, te indicando produtos muito bons que vale a pena você comprar no AliExpress, seja para uso pessoal ou para revenda, se você quiser. Tá aqui na tela do meu computador então os três relógios já selecionados. O primeiro aqui é o Amazfit BPU, e esse aqui, o mais em conta, ele tá custando R$ 278,30. O valor normal dele é R$ 567,90. Ou seja, tá bem abaixo do preço original desse modelo. O que tá nesse preço é o Black e o Pink. E além de estar tá abaixo do preço, ainda tem um cupomzinho aqui também do próprio vendedor que você pode aproveitar. Basta clicar aqui e apertar neles aqui para aplicar o cupom de desconto. E fora esse cupom aqui da loja, fica até o final do vídeo que tem o cupom secreto. Ele vai dar um descontinho a mais aí na sua compra. Aqui para baixo vai passar algumas especificações desse relógio. Vamos dar uma olhada aqui. A dimensão dele aqui é 40 por 35 por 11. Ele pesa aí 31 gramas. Ele é feito de policarbonato. A pulseira é de silicone. Ele é touchscreen. Eles têm uns sensores aqui: o acelerômetro, giroscópio, um biotracker. Tem microfone, GPS, Bluetooth, uma bateria de 230 mAh, então dura bem aí. Leva até 2 horas para carregar e dura aí em torno de 9 dias essa bateria, dependendo do seu uso, é claro. Ele suporta aqui o Android 5.0 e um OS a partir do 10.0. E aqui tem mais algumas fotos dele para você dar uma olhada. O link desses relógios, inclusive, eu vou deixar fixado aqui nos comentários para você estar olhando melhor e avaliando se você quer comprar ou não também. No comentário fixado também vai estar o nosso grupo no WhatsApp e no Telegram. E lá sempre tem ofertas exclusivas aí do AliExpress, com cupons que eu às vezes nem coloco aqui no canal. Vamos pro próximo relógio aqui. O próximo relógio aí da Amazfit é o BPS. Aqui também, ó, selecionei aqui qualquer um desses e o valor dele vai estar R$ 282 aí até o dia 9. Nessa promoção que tá rolando, que é o Carnaval de Ofertas. Eu já trouxe um vídeo aqui no canal falando sobre ela e tá aqui no card, caso você queira dar uma olhada nos cupons de desconto que tem para essa promoção. O valor normal dela aqui, ó, é R$ 577,10. Então é mais um relógio aí que tá bem abaixo do preço. Ele também tem alguns cupons de desconto aqui, que ajuda muito aí na hora de você comprar esse relógio. E as especificações aqui dele, vamos ver o que que tem aqui. Ah, esse aqui ele dura 40 dias a bateria. Então já é muito mais tempo que o anterior. Ele tem GPS, aí tem quatro cores, tem o Pay aqui, onde você acompanha aí o seu desenvolvimento. Tem o Biotracker também, que é o sensor. GPS, a resolução dele é de 176 por 176. Ele também tem aqui o Bluetooth 5.0, tem 200 mAh de bateria, por isso que ele dura bem mais já, né, do que o nosso anterior. A bateria dele para carregar leva em torno de 2 horas e meia, mas ele pode durar aqui, ó, até 90 dias também em standby. E ele também é feito aí de policarbonato. Se você quiser dar uma olhada mais a fundo nesse relógio também, vai estar no comentário fixado. Vamos pro último relógio aqui. O último relógio é o mais caro aqui entre esses três, mas mesmo assim tá com baita descontão. O valor normal dele é R$ 1.154,21. Nessa promoção aqui do Carnaval de Ofertas, que vai durar até o dia 9, ele vai estar custando R$ 427,05. Esse aqui é o Amazfit GTR 42, já é bem mais bonitão. Tem os cupons aqui também que dá para você aproveitar da loja. A Amazfit tá cheio dos cupons. Aí aqui para baixo vamos ver o que que tem. Um display AMOLED. Ele é todo de metal, mais de 100 watch faces, tem um display de retina, dura até 12 dias. O BPS dura bem mais que isso aqui. 12 modos de esporte e também acompanha aí seu batimento cardíaco e outras funções. Os três têm quase as mesmas funções. A diferença é que vai mudar o modelo e o tempo que a bateria dura entre cada aparelho. Esse aqui ele pesa 25 gramas, tem um vidro temperado da Corning Gorilla com mais um revestimento anti-impressão digital, então ele não vai ficar aquelas marcas de dedo.
Aqui nos sensores, ele tem um sensor óptico de rastreamento biológico, sensor de aceleração, sensor geomagnético, sensor de pressão de ar, sensor de capacidade e sensor de luz ambiente. Esse está bem mais completinho aí nas funções. Tem um Bluetooth 5.0, aí já tem uma bateria de 195 mAh e para carregar ele dura aproximadamente em 2 horas. Você vai pagar bem mais caro nesse modelo, mas vai durar menos tempo a carga. Ainda me interessou mais esse BPS do que esse aqui, falar a verdade. E agora o que você quer saber é sobre o cupom. Bom, ele não é um cupom aí grande com baita descontão, mas ele vai te dar aí R$ 15 de desconto. E ele é o Carnaval 200. Ele vai estar também no comentário fixado aqui embaixo para você estar usando nessa promoção. Lembrando que esse cupom vai durar somente até o dia 9. Se esse vídeo foi útil para você de alguma forma, deixa seu like aqui embaixo. Teve alguma dúvida? Deixa nos comentários que eu vou te responder ou trago em mais vídeo aqui no canal. E agora vai aparecer dois vídeos aqui na tela. Clique em um deles que eu te espero lá. Até mais.